Olá pessoal, nesse vídeo vamos falar um pouco das ilusões visuais, em especial das respostas das moscas drosófilas a esse tipo de estímulo. Alguma vez você já achou ter visto algo que na realidade não estava lá? Ou que percebeu de forma diferente da realidade? Pois bem, na realidade enxergamos tanto com os olhos quanto com o cérebro. E é essa interação entre o sistema sensorial visual combinada com as inferências feitas pelo cérebro a partir de experiências anteriores que podem nos levar às ilusões visuais. Para entender as ilusões visuais, precisamos primeiro falar sobre a percepção e seu conceito, que é a habilidade para captar, processar e relacionar informações que nossos sentidos recebem com experiências anteriores. Mas nosso cérebro não é capaz de processar todas as informações vindas dos incontáveis sensores espalhados por todo o corpo, então precisa aplicar filtros para lidar com o excesso de informações, focando apenas em alguns estímulos por vez. Outro fato que ajuda a explicar a formação das ilusões de ótica ou ilusões cognitivas é a forma que o sistema visual processa e interpreta os sinais, pois apesar de enxergarmos as coisas com volume tridimensional, o sinal projetado na retina forma apenas imagens 2D, que posteriormente são enviadas ao tálamo e córtex visual, onde são processadas e reconstruídas. Visando entender o papel do sistema visual na formação de ilusões, Sandra e colaboradores, a partir de estudos com ratos, identificaram um mecanismo de feedback em que as sinapses não viajam apenas em uma direção, seriam dos olhos até o córtex, pois foi observado que alguns neurônios de áreas corticais superiores enviam informações de volta ao primeiro estágio de processamento, o que pode indicar que o sistema visual pode ser enviesado por experiências anteriores, podendo causar uma percepção visual diferente da realidade de fato, já na raiz do processamento visual. E é esse mecanismo de feedback, somado com o aumento das conexões no cérebro sobre efeito de psicodélicos, que leva à formação de ilusões visuais nessas situações. Mas esse fenômeno de ilusão não ocorre apenas em humanos. Alguns estudos mostraram que em mamíferos também são suscetíveis a ilusões. Um estudo de 2011 do neurocientista John mostra que animais como as moscas drosófilas também podem ser afetadas por ilusões. Ele demonstra isso através da resposta optomotora reversa dessas moscas quando submetidas à ilusão de movimento phi reverso. O movimento phi é um conceito introduzido pelo cientista Max em 1912. Ele é uma ilusão de ótica na qual tem uma sensação de movimento quando se observa uma sequência de imagens com um intervalo muito pequeno entre elas. Não devemos confundir o fenômeno phi com o movimento beta. Diferente do movimento phi, o movimento phi reverso ele dá a sensação também de retrocesso, de reversão, como mostrado nessa imagem feita pelo cientista japonês Akiyoshi Kitaoka. Como essa imagem é feita? Ela é feita com 10 outras imagens paradas, colocadas em sequência. E pode-se perceber que as imagens se diferem entre fundo preto e fundo branco. Essa inversão de cores que é responsável pelo efeito de phi reverso. Se não tivesse essas imagens de fundo preto, ela seria apenas um movimento phi, mas quando colocadas o fundo preto entre elas, a gente tem o movimento de phi reverso. Depois de Max, muitos outros cientistas tentaram identificar se esse fenômeno ocorria em animais não humanos e conseguiram identificar em macacos, gatos e no zebrafish, um animal muito utilizado em experimentos com ação optomotora. Mas foi por volta de 2012 que o cientista John tentou identificar se moscas também eram afetadas pelo fenômeno phi. Como funcionava o experimento? As moscas eram colocadas numa redoma, onde eram cercadas por placas de LEDs, onde uma sequência de LEDs verdes se movimentavam ou para a direita ou para a esquerda, como demonstrado nesse vídeo. Nesse vídeo, as moscas tendiam a ir para a direita, pois os retângulos verdes davam a sensação de estar em movimento para a direita. Mas quando colocada sobre efeito de fenômeno phi reverso, as moscas tinham a sua movimentação para a esquerda, mesmo que a sequência de LEDs se mantivesse na direção da direita. As células do LPTC fazem parte de um grupo de neurônios motores do sistema visual das moscas, o que as torna parte fundamental para compreender as bases neurais do comportamento phi reverso. E foi a partir da monitoração óptica da atividade dendrítica nessa região, com o uso de marcadores de cálcio, somado com a monitoração da amplitude e frequência de batimento de cada asa das moscas, que pode-se observar que, ao contrário do estímulo padrão, em que não houveram mudanças na resposta de cálcio, o movimento phi reverso evocou uma grande resposta de cálcio.
O estímulo F reverso também pode ser relacionado com o neurônio HSN, devido a uma grande concordância entre a frequência temporal de sintonia e os resultados comportamentais das moscas, observado pela mudança no padrão de movimento das asas, que indicam também a mudança na direção de voo. E isso mostra a semelhança entre o comportamento de voo e as respostas HSN. Isso prova que a ilusão Phi pode ser observada no nível dos dendritos HSN das moscas drosófilas, e sugerem que a ilusão visual causada pela inversão de polaridade do estímulo ocorre nos neurônios pré-sinápticos do LPTC. E agora, enquanto você observa atentamente o ponto vermelho no centro da tela, podemos concluir que as ilusões não se aplicam simplesmente a brincadeiras da internet, mas animais que possuem um sistema nervoso teoricamente menos desenvolvido também podem ser afetados por essas ilusões, mostrando que ela possivelmente possui uma grande importância evolutiva e comportamental, mas também pode ser apenas um mecanismo criado para compensar uma outra função biológica ou evitar a sobrecarga de informações no cérebro. Agora olhe para a palma da sua mão e tenha uma ilusão visual. Muito obrigado, pessoal.